Obrigado. Antes de mais nada, eu quero agradecer ao Instituto de Estudos Sociais e Económicos, na pessoa do Dr. Sérgio Chichava, este convite, que me dá a oportunidade de expor, enfim, o meu trabalho, a minha investigação, para um auditório que eu penso ser predominantemente composto por africanos. Também já sei que há brasileiros a ouvirem, que é uma coisa bastante gratificante para mim, porque eu já falei várias vezes sobre esta pesquisa, sobre o meu trabalho, em muitos contextos, também em congressos de estudos africanos, para dizer a verdade, mas será talvez a primeira vez que eu falo para uma audiência predominantemente africana, e isso é uma coisa que me gratifica bastante. Também quero saudar a doutora Patrícia Teixeira Santos e a sua disponibilidade para também comentar, enfim, esta apresentação. E sem mais delongas, eu vou entrar, portanto, já no assunto. Eu tenho aqui uma apresentação que vou partilhando com vocês, enfim, fazendo aqui um vai-vem entre a minha imagem e a imagem da apresentação. Iria, precisamente, penso que vocês estão a ver a tela neste momento, passar precisamente aqui já ao segundo slide, que eu penso que, enfim, sintetiza aquilo que é um percurso histórico no que respeita às políticas coloniais portuguesas relativamente às populações muçulmanas, às comunidades muçulmanas da Guiné e de Moçambique. E eu diria que, grosso modo, de finais do século XIX, sensivelmente a partir das campanhas de ocupação militar das colónias, até, digamos, ao início da Guerra Colonial, o que nós encontramos, portanto, é um longo período, e um período que até poderíamos fazer remontar mais tarde, ou mais cedo, digamos assim, enfim, meados do século XIX, é um período em que o que predominam são imagens fortemente islamofóbicas. Eu sei que islamofobia é um conceito cuja aplicação aqui poderia ser um pouco considerada um pouco anacrónica, mas penso que faz todo o sentido, porque muitas das representações atuais negativas do Islã e dos muçulmanos, na verdade, limitam-se a reproduzir estereótipos que nós encontramos precisamente no discurso colonial. E, portanto, os muçulmanos são predominantemente percepcionados como ameaçadores e incontroláveis, com várias nuances que eu vou ter a oportunidade aqui de referir, ao passo que são as populações animistas, ou ditas animistas, que são vistas como assimiláveis e subordináveis ao poder colonial português e como aliados preferenciais. Num período muito mais breve, que, digamos, vai mais ou menos desde o início dos anos 60, enfim, a partir de 64, 65, sensivelmente, até ao final, enfim, da Guerra Colonial, do período colonial, os muçulmanos passam a ser percepcionados predominantemente por parte do aparelho colonial como aliados potenciais do poder português, e isso passam a ser as populações animistas a ser vistas realmente como irrecuperáveis, e como estando, digamos, predominantemente associadas aos movimentos, portanto, nacionalistas, aos movimentos de libertação. É claro que este quadro é um quadro demasiado grosseiro, que não dá conta do facto de haver matizes grandes nos dois períodos, de haver, evidentemente, no período final, ainda a persistência de visões negativas dos muçulmanos em várias instâncias do aparelho colonial e do discurso ideológico que, à sua volta, vai sendo produzido. E este quadro também não dá conta daquilo que eu chamo várias vezes nas minhas investigações como as grandes ambivalências com que o discurso colonial e as práticas coloniais portuguesas lidam realmente com as populações muçulmanas. Bem como não dá conta daquilo que são as tensões identitárias e as clivagens que, de facto, percorrem estes dois períodos e que eu diria que opõem ou contrapõem, desde logo, instâncias no interior do próprio aparelho colonial português. Desde logo, uma rivalidade bastante acentuada entre os serviços de informação, por exemplo, e a polícia política, a PIDE, que disputam, digamos, o terreno na recolha das informações e na própria orientação das políticas relativas aos muçulmanos, particularmente em Moçambique, onde os serviços de informação têm uma componente civil que nós não encontramos, por exemplo, na Guiné, nem encontramos em Angola, mas que, de facto, vai ter um papel muito predominante, como vocês irão ver, na definição das políticas relativas ao Islão e aos muçulmanos a partir de meados dos anos 60.
Portanto, essa é uma clivagem que é preciso ter em conta, como é preciso ter em conta também as clivagens e as tensões entre instâncias do próprio aparelho de poder colonial e a Igreja Católica, por exemplo, iremos também ter a oportunidade, enfim, espero eu, de poder falar sobre isso. Clivagem no interior da própria Igreja Católica relativamente a essas políticas. É preciso dizer que, a partir de, enfim, meados dos anos 60, uma parte da Igreja Católica local em Moçambique tenta fazer uma aproximação ao Islão, que não é, no entanto, acompanhada nem bem compreendida por outras áreas dessa mesma Igreja, a começar pelo próprio arcebispo Lourenço Marques, não é? Daí então Lourenço Marques, que até ao fim da sua vida. Como se vê, aliás, numa entrevista que ele concedeu a Joaquim Furtado, naquele excelente comentário sobre a guerra colonial, até ao fim ele manteve, portanto, uma postura fortemente islamofóbica e, portanto, de completa incompreensão relativamente às políticas de atração dos muçulmanos que foram encetadas a partir de uma certa altura. Portanto, tensões a esse nível, tensões, finalmente, também dentro das próprias comunidades muçulmanas, na medida em que. Se é verdade que o aparelho colonial português alimentou muito uma tensão, às vezes mais imaginária do que real, entre, por exemplo, os muçulmanos ditos asiáticos, de origem indiana, e os muçulmanos, portanto, ditos negros ou islamizados, ou propriamente africanos, e essa tensão muitas vezes foi explorada para, numa lógica do dividir para reinar, mas a verdade é que ela não deixava de existir. Daí os conflitos que muitas vezes surgiram em torno de associações muçulmanas, precisamente centradas nessa tensão identitária entre esses dois grupos, como há também uma tensão muito forte que se desenha, sobretudo na reta final, digamos assim, do poder colonial português em Moçambique, entre o Islão das confrarias do norte de Moçambique, o Islão Sufi, e o Islão, enfim, minoritário, mais urbano, situado no sul de Moçambique, muito à volta de então Lourenço Marques, que é um Islão, podemos dizer, enfim, de uma forma também grosseira, proto-fundamentalista, que as autoridades designavam como Islão Wahhabita e que vai dar origem, efetivamente, a grandes conflitos, não só no interior das comunidades muçulmanas, como também conflitos relativamente àquilo que é a estratégia que as autoridades coloniais portuguesas começam a desenhar a partir de uma certa altura. Bom, eu não posso, obviamente, enfim, alongar muito nos exemplos daquilo que é, digamos, a visão predominantemente islamofóbica do primeiro período que eu aqui distingo, mas vou centrar-me num episódio que eu acho que é bastante revelador, porque ele concentra, digamos, não só muitos dos estereótipos, muitas das imagens negativas, que nós podemos chamar, portanto, islamofóbicas, dos muçulmanos em Moçambique, como também antecipa, de certa maneira, tendências que se vão desenhar nos anos 60. E o episódio que eu vou aqui referir é um episódio que eu penso estar documentado, como eu ontem referi na conversa prévia que nós tivemos, estar documentado no Arquivo Histórico de Moçambique, visto que Eduardo Álpares, no tal artigo pioneiro que ele escreveu, ele aflora este episódio, que é o episódio do encerramento compulsivo de mesquitas e de escolas corânicas ou de madraças nos anos 30, entre 37 e 38, sensivelmente. Nos arquivos portugueses não há, efetivamente, que eu tenha encontrado traços documentais desse mesmo episódio. Eu, digamos, encontrei-os e isso até me deu azo a escrever um artigo que saiu no Caderno de Estudos Africanos do ISCTE, porque tropecei de uma forma, um acaso feliz, numa documentação que dois jovens antropólogos, salvaram de ser destruída, a documentação do espólio de João de Figueiredo, que foi, portanto, governador do Niassa neste mesmo período e que vem mais tarde a ser governador de Cabo Verde, e eles encontraram esta documentação, portanto, nos caixotes que estavam, portanto, no passeio, numa altura em que a casa e, portanto, o espólio de João de Figueiredo estava para ser vendida ou para ser dada a herdeiros, e, portanto, ninguém estava interessado em conservar esta documentação, e eles, por mero acaso, começaram a ver aquilo e descobriram que era uma mina de ouro, não é? E, portanto, ficaram com ela e, muito generosamente, permitiram-me, mais tarde, que eu fotografasse boa parte dos documentos que, enfim, que aqui me interessavam. E são esses documentos que eu trago aqui, alguns deles, apenas a título ilustrativo, para precisamente referir esse episódio do encerramento das mesquitas, que penso que sintetiza bem uma certa atitude das autoridades, de uma parte, pelo menos, das autoridades coloniais relativamente às comunidades muçulmanas de Moçambique.
Portanto, isto tudo começa com esta nota que vocês veem aqui, uma nota, portanto, do inspetor dos Serviços Administrativos e Negócios Indígenas da Colónia de Moçambique, de 4 de fevereiro de 1987, em que ele, portanto, descobre, ou pelo menos chegou a ele o relato, de haver a circulação de umas estampas que, portanto, mostravam a derrota dos italianos às mãos dos abissínios, portanto, na Batalha de Adoa de 1896, que foi, portanto, uma derrota bastante humilhante, digamos assim, para os italianos na altura, e, digamos que o facto dessas estampas estarem a circular foi interpretado por este senhor como, de algum modo, podendo estar a incutir, portanto, nos africanos de Moçambique, essa ideia perniciosa de que, afinal, os africanos conseguiam derrotar os europeus em batalhas, portanto, não convinha nada que esta ideia estivesse a ser, portanto, fomentada e estivesse a circular. Ainda por cima, apesar desta batalha não envolver muçulmanos, como se sabe, mas supostamente ela estava a circular pelas mãos de descendentes de árabes ou de um descendente de árabes que vinha precisamente da ilha de Moçambique, como vocês podem ver neste destaque que eu faço aqui, que relata precisamente esse facto. Bom, ou esse suposto facto. Bom, no resto do texto, ou no parte do texto, este inspetor faz considerações que me parecem que são interessantes, precisamente como reflexo um certo imaginário. Diz ele que ele tem a impressão de que estas multidões negras fortemente islamizadas só se prendem agora à soberania portuguesa, como ele diz aqui, por uma ligação exclusivamente material, exterior, portanto, não uma ligação simbólica, não uma ligação identitária ou afetiva, porque é uma ligação, portanto, frouxa e problemática, representada pelo pagamento dos impostos e pelo trabalho das estradas e pouco mais. E depois ele tem esta frase que eu acho absolutamente espantosa e reveladora de todo um imaginário, de facto, de subalternização construída, que é fisicamente esses islamizados ainda nos pertencem, repara bem, fisicamente ainda nos pertencem, portanto, aqui um imaginário quase de escravatura, não é? Mas a sua mentalidade já é de todo estranha ao influxo da nossa civilização. Não podemos iludir-nos quanto à fidelidade ou ao concurso que há a esperar desta massa humana se vier a desencadear-se qualquer ameaça mais grave sobre a integridade do nosso domínio nesta zona do Império. Portanto, já em 37 havia, portanto, um discurso digamos, de receio, de medo relativamente aos muçulmanos, de certa maneira construindo um bocado, ou jogando um bocado com esta imagem que nós encontramos muitas vezes, sobretudo ao longo dos anos 50, de um muçulmano traidor, um traidor potencial, e sobretudo um elemento desnacionalizador. Portanto, é um tema que aparece já, portanto, nestes textos. Bom, já agora desculpem lá, aqui há alguém que está a tentar, que está entretido a escrever aqui. É um entretenimento que não é assim muito bem-vindo, não é? Bom, mas continuando. Esta nota, portanto, vai motivar uma circular do encarregado do governo para os vários concelhos e circunscrições, nomeadamente do Niassa, a indicar que, invocando para isso uns diplomas legislativos que tinham sido emitidos em Moçambique e que, de algum modo, subordinavam a existência de escolas a uma autorização prévia, portanto, eles vão utilizar, ou este senhor vai utilizar esses, portanto, diplomas como argumento, como pretexto, para encerrar não só as escolas corânicas, que não têm supostamente essa autorização, mas também as próprias mesquitas. E, portanto, essa circular dá, portanto, indicações nesse sentido. Bom, e aqui, isso está precisamente aqui em destaque, não vou agora deter-me nisto. Aqui vocês têm uma lista temporária portanto, das mesquitas e das escolas que foram sendo encerradas. Aqui vocês veem um exemplo de um auto-encerramento, precisamente, que, enfim, justifica o facto de estar a fazer propaganda religiosa, portanto, que era uma coisa supostamente proibida, numa mesquita, e isso era, portanto, argumento para a encerrar compulsivamente, portanto, uma propaganda religiosa que não estava, portanto, supostamente autorizada. Aqui tem um outro auto de encerramento da mesquita, que, aliás, diz, indica o que é que foi confiscado, portanto, livros, tabuletas, quadros com estampas, quadros com versículos, etc. Tudo isso é confiscado, não se trata apenas de um encerramento, há, portanto, uma confiscação também de materiais. Bom, e há aqui uma nota
de um encarregado de circunscrição, que é um exemplo precisamente do tipo de mentalidade que presidia precisamente a este encerramento. Ele diz numa parte desta nota, diz: não se trata positivamente de escolas ou missões religiosas estáveis, mas sim de indivíduos isolados, perniciosos, xerifes e seus delegados, que disfarçadamente às ocultas vão fazendo, em enredadas mesquitas ou palhotas adotadas, propaganda desnacionalizadora. Cá está aqui o tema da desnacionalização. Entre os nativos das imediações, ensinando-os e impelindo-os para usos e costumes maometanos, que, portanto, se contrapõem supostamente aos usos e costumes ditos positivos, que teriam que ser portugueses, enfim, predominantemente católicos, etc. Bom. Ora bem, a verdade é que este encerramento foi de tal maneira escandaloso que não só motivou por parte de algumas comunidades muçulmanas, com excelentes argumentos, aliás, que, enfim, agora não trago aqui essa documentação, mas com excelentes argumentos contrapuseram, portanto, invocando até os próprios diplomas legislativos que estavam a servir de pretexto, contrapuseram, portanto, contra o encerramento, portanto, dessas mesquitas, e isto já estava, digamos, a lastrar em termos internacionais, porque em 19 de julho de 1937, por exemplo, o cônsul-geral britânico sediado na Beira tinha endereçado ao governo-geral de Moçambique um ofício onde pedia esclarecimentos sobre o encerramento da mesquita utilizado pela comunidade maometana britânica de Porto Amélia, porque havia evidentemente aqui muçulmanos que eram oriundos também, na altura, de colónias que ainda eram colónias inglesas, não é? E, portanto, ele estava obviamente bastante incomodado com esta situação. E em Nairobi, o secretário-geral honorário da Associação Islâmica Himalayat Islam, também em 29 de julho, ou de junho, perdão, de 37, também envia, portanto, enfim, um parecer crítico que chega, aliás, ao conhecimento da própria administração central portuguesa, do próprio Ministério das Colónias, e isto, portanto, está a ser tudo um grande embaraço em termos internacionais. E é isso que motiva, de algum modo, novamente ao senhor Nicolau Calheiros, que tinha, portanto, emitido a nota inicial que tinha dado origem, portanto, a este encerramento compulsivo, uma espécie de justificação que ele escreve a 20 de agosto de 1937 e que ele dirige ao diretor dos serviços da Administração Civil de Moçambique, com estes termos. Portanto, ele diz, por exemplo: não procuramos nem pretendemos impedir que os maometanos pratiquem o culto da sua religião, nem obstamos a que mantenham escolas da sua língua destinadas somente à educação dos seus descendentes. Portanto, uma coisa aparentemente muito politicamente correta, mas reparem no que ele diz imediatamente a seguir, contrariando esta frase inicial: mas não consentiremos que transformem os seus templos e as suas escolas em sinagogas de catequese, que eu acho, aliás, uma confusão deliciosa entre sinagogas e, portanto, mesquitas. Portanto, para este senhor era tudo a mesma coisa, portanto, judeus, muçulmanos, era tudo, portanto, o mesmo, enfim, a mesma postura fortemente não portuguesa, desnacionalizadora, anti-europeia, etc. Portanto, tudo ia ser confundido. À sombra de uma religião que não é a nossa, incutir-lhe, portanto, no preto, portanto, ânimos, princípios e ideias contrárias ao nosso sistema político, aos nossos hábitos e costumes, aos nossos métodos de colonização, à nossa economia, etc. E depois reparem no tipo de discurso que, na verdade, corresponde a um esquema bastante estereotipado e, eu diria, quase estrutural de um discurso racista, que é, e que nós vemos, por exemplo, bem presente nos discursos antissemitas. Diz ele: temos por nosso lado o direito indeclinável de nos defender e proteger os indígenas contra a ganância desmedida destas aves de rapina. Portanto, estes muçulmanos, portanto, que procuravam, portanto, difundir a sua religião, na verdade eram umas aves de rapina interessadas apenas em amealhar, portanto, dinheiro. Portanto, isto é outra componente bastante constante neste discurso islamofóbico, é que a ideia de que o Islã não é verdadeiramente uma religião, é simplesmente uma cobertura para outras coisas, para, por exemplo, dominação política, para dominação eventualmente económica, etc., mas não é, portanto, uma religião digna desse nome, ou genuína, não é? E, portanto, é nestes termos, diz ele a seguir, aliás, com um discurso perfeitamente paternalista, muito típico desta mentalidade colonial, diz ele: o negro português é tutelado, reparem bem, porque a sua condição social assim o determina. Não podemos, pois, reconhecer o direito de se integrar em credos religiosos, para nós enigmáticos, claro, percebe-se bem, ele não, aqui confessa que não percebe nada do que é o Islão, motivo porque não confiamos a ideia em facultar liberdades de semelhante natureza,
E depois diz mais à frente, não, diz o senhor, os portugueses das colónias não podem conhecer nem praticar outra língua sem que primeiro conheçam e pratiquem a portuguesa. E não podem ter outra religião que não seja aquela que amparou os portugueses na descoberta e conquista de mais de metade do mundo, enquanto não atingirem a maioridade. Portanto, reparem aqui o discurso perfeitamente paternalista, o imaginário, portanto, do pai e do filho. Portanto, o colonizado é simplesmente um filho, portanto, tem que ser um subalterno inevitável, e o pai ou o irmão mais velho, que é, enfim, um tema que também é recorrente nestes discursos, tem que estar ali, portanto, a tutelá-lo. Isto é, portanto, a grande justificação que ele encontra para este encerramento compulsivo. Bem, e, portanto, nós encontramos aqui uma equação identitária, enfim, que nós deparamos, portanto, muito expandida noutras instâncias, que é a ideia de que o muçulmano verdadeiramente é um árabe, um oriental, é destribalizador, e, portanto, destribalizador significa também desnacionalizador e anti-português, e, portanto, há aqui esta ideia que, no entanto, reparem, em parte é contrariada ou matizada pela atitude que João de Figueiredo irá ter. João de Figueiredo, quando assume o cargo de governador do Niassa, que na altura, quando as Mesquitas foram encerradas, ele ainda não era governador, ele, portanto, vai, em 38, pura e simplesmente, anular a nota, portanto, portanto, de Nicolau Calheiros, e vai ordenar, portanto, que as mesquitas e as próprias escolas reabram, que lhes seja devolvido o material que tinha sido confiscado. E é interessante, porque ele dá, em 38, uma entrevista num jornal que eu penso que se publicava em língua inglesa, mas era um jornal chamado The Guardian, mas era um jornal de Moçambique, no qual ele alude, quase pela primeira vez, à ideia de que os muçulmanos podem ser vistos como portugueses, ou pelo menos refere o facto de eles poderem ver como portugueses. Portanto, ele não vai tão longe como irá em 48 o governador da Guiné, Sarmento Rodrigues, num discurso famoso de 1948, em que ele, pela primeira vez, talvez, a expressão maometanos portugueses. Um discurso que, aliás, é fortemente anti-islâmico, diga-se passagem, do qual ele se arrependerá mais tarde, mas, de certa maneira, João de Figueiredo já antecipa um bocado aqui essa ideia, essa tendência. Bem, eu não sei se tenho, enfim, quanto tempo é mais é que eu tenho, mas tenho tanta coisa ainda para dizer. Bom, a ideia, para já, que eu queria aqui mencionar, uma outra ideia também, é de que, para além desta noção, desta equação, digamos assim, entre, portanto, muçulmano, desnacionalizador, antiportuguês, temos também, mais tarde, sobretudo a partir de Bandung, a partir, enfim, da Conferência de Bandung, a ideia de que o pan-islamismo, associado ao pan-africanismo, poderá ser uma das linhas de penetração do comunismo em África. A ideia de que o Islão é também, nesse sentido, perigoso, porque pode ser uma das vias de acesso, portanto, do domínio que a União Soviética poderá exercer sobre o continente africano. Ora, o que é interessante é que antes, um pouco antes, em 1949, por exemplo, não era essa a visão que predominava entre os serviços de intelligence e a própria polícia política. Eu encontrei nos arquivos, portanto, em Londres, nos arquivos centrais britânicos, um documento bastante interessante, datado de 19 de dezembro de 1949, que é um ofício que dá conta de um ofício de um consul-geral britânico em Lourenço Marques, que dá conta de uma reunião secreta que ocorreu em 13 de dezembro desse mesmo ano, nada mais nada menos do que entre um funcionário da ligação, digamos, de segurança para a África Central, portanto, britânico, não é? E do lado português, o chefe da polícia local, o seu assistente e o chefe da delegação da PIDE em Moçambique. Que é uma coisa muito curiosa, porque parece que a PIDE em Moçambique supostamente se instalou em 1952, a acreditar, enfim, nas investigações que são feitas, mas em 49 já se fala de PIDE em Moçambique. E o que é que esta reunião, digamos, apurou? Apurou que o comunismo poderia eventualmente penetrar em Moçambique, não por via do Islão, não por via dos muçulmanos que não eram percepcionados, penso que nem sequer são referidos nesta reunião, mas sim através dos imigrantes, enfim, dos trabalhadores que iam trabalhar de Moçambique para as minas, portanto, do Rand da África do Sul, e que aí podiam eventualmente ser, enfim, objeto de propaganda, de doutrinação, portanto, comunista, e podiam regressar eventualmente a Moçambique com essas ideias supostamente perniciosas do comunismo. Portanto, nesta altura, o Islão não é realmente visto como um risco para, digamos,
a penetração comunista, mas mais tarde passará a ser visto realmente dessa forma em muitos textos, em muitos documentos que os serviços coloniais portugueses produzem. Bom, evidentemente começa a haver uma percepção cada vez mais de um perigo, de uma instabilidade no norte de Moçambique por via das ligações que existem com a Tanzânia. Bom, e portanto, se nós agora avançarmos um bocadinho mais já para o final dos anos 50, o que nós encontramos, por exemplo, são os relatórios que o antropólogo Jorge Dias produz na sua famosa missão de estudos das minorias étnicas no Ultramar Português, os relatórios de campanha, e é preciso dizer, não sei se vocês têm essa noção, que Jorge Dias era, ou digamos, um homem com uma face dupla, no mínimo, portanto, era, por um lado, um antropólogo que fez, portanto, o famoso estudo sobre os Macondos de Moçambique, mas que, paralelamente a esse estudo, estava a desenvolver, de facto, um trabalho de intelligence para os serviços coloniais portugueses e, portanto, produzia estes relatórios confidenciais que eram enviados ao Ministério do Ultramar e que eram vistos, aliás, pelo próprio Salazar. Nós hoje, para encontrarmos estes relatórios, uma das maneiras mais simples é irmos ao arquivo de Salazar, estão lá todos, aliás, vistos pelo próprio Salazar, se não estou em erro, isto até é capaz de ser a letra dele, bom, onde ele dá conta, precisamente, nomeadamente no relatório que tem que está aqui, que é o relatório prévio que ele faz antes da missão se instalar propriamente dita, em 1959, e onde ele produz, portanto, uma visão absolutamente anxiogénica relativamente aos muçulmanos de Moçambique, particularmente àqueles de origem dita asiática ou indiana. Portanto, ele diz, por exemplo, aqui, que enquanto que várias minorias conservam sua religião de origem e procuram mantê-la viva entre todos os membros do grupo e seus descendentes, o que é respeitável, os indianos maometanos constituem uma grave ameaça para a soberania portuguesa pela propaganda constante da fé islâmica, acompanhada do slogan que ela é a religião dos homens de cor, enquanto que o cristianismo é a religião dos brancos. Portanto, aqui há acusação reversa, portanto, de racismo, portanto, projetada sobre os muçulmanos, portanto, desta origem. Depois também diz, nesse mesmo relatório, que o perigo maior não advém do fato dos muçulmanos, dos indianos constituírem uma minoria étnica, mas sim de procurarem contrariar o esforço de assimilação dos indígenas, etc. Bom, portanto, um discurso fortemente islamofóbico, e portanto, digamos que no início ainda dos anos 60, mesmo numa altura em que a estratégia já começa a ter outra orientação, há de facto esta percepção do muçulmano como ameaça nos primeiros anos da guerra colonial. Há a ideia, por exemplo, de que há vários réguas, líderes, portanto, locais muçulmanos que estão a fazer propaganda, portanto, a favor do chamado inimigo, não é? Inclusive com, portanto, relações, cá está, com a Tanzânia, não é? Uma Tanzânia já independente. Aliás, ainda na altura ainda era o Tanganyika, enfim, só em 64 é que verdadeiramente com portanto, a expulsão, a revolta, portanto, a insurreição militar que irá determinar a expulsão do Sultão de Zanzibar, que é um episódio que também tem grandes repercussões em Moçambique, é que verdadeiramente se constitui a Tanzânia. Bom, e há aqui a ideia, por exemplo, este relatório dos serviços de informação dá conta de que um mualimo chamado Coeraria teria realizado reuniões de caráter subversivo, distribuindo irises, cópias do Islão usadas como amuletos, afirmando saber o dia em que o Nyerere chegaria, portanto, a ideia de que o líder, portanto, da Tanzânia iria, portanto, liderar também a insurreição em Moçambique, e, portanto, esses amuletos iriam preservar, portanto, das balas e, portanto, podiam ser utilizados. E temos aqui um exemplo, justamente, de um desses amuletos foi apreendido pelas autoridades portuguesas e que hoje nós podemos encontrar no arquivo da Torre do Tombo. Bom, aqui temos outro relatório que também dá conta da mesma situação, portanto, a utilização de reuniões em mesquitas para supostamente fazer propaganda contra os portugueses. E é isto que vai levar, reparem bem, tanto os serviços de informação como, sobretudo, a PIDE, a desencadear entre, sensivelmente, 65 e 67, uma grande operação, digamos, de repressão sobre as lideranças muçulmanas em Cabo Delgado, sobretudo em Cabo Delgado, e que vai determinar, portanto, a prisão e até o mesmo assassinato de muitos deles. O caso mais conhecido é o de Megana, que é um indivíduo bastante ambíguo, porque durante muito tempo foi um colaborador das autoridades portuguesas. Chegou a ser, aliás, um dos primeiros a ter a peregrinação
patrocinada pelas autoridades em 1963, mas logo em 1965 ele é, portanto, acusado por vários informadores de que efetivamente está a trabalhar para a Frelimo e acaba por ser preso, acaba por ser levado, portanto, para a prisão do Ibo e tudo indica que lá ele terá sido assassinado. Por isso, simplesmente perde-se, de algum modo, o rastro dele, mas tudo aponta para que ele tenha sido, de facto, morto na prisão. Bom, portanto, há aqui então uma onda repressiva. Mas ao mesmo tempo que esta onda está a desenrolar, as autoridades portuguesas e particularmente os serviços de informação, os serviços de centralização e coordenação de informações em Moçambique, começam a ter a percepção de que a repressão por si só não chega, de que a repressão pode não ser eficaz e de que há ali uma massa islâmica extremamente importante, cerca de 1 milhão de pessoas, que se perder para as autoridades portuguesas e se alinhar inteiramente com o Frelimo, pode determinar, por isso simplesmente, de forma rápida, o destino da guerra, não é? Portanto, começa a haver então a percepção de que é necessário mudar de estratégia. Bom, e aqui vocês têm justamente uma informação dos serviços, um documento dos serviços de informação, emitido pelo Major Costa Freire, que era na altura o diretor, precisamente, do SCIM, dos serviços de centralização e coordenação de informações no Moçambique, em que ele diz: parece indiscutível a importância que, nomeadamente na conjuntura atual, assume a existência de 1 milhão de muçulmanos negros e a circunstância de se concentrarem nos distritos do Norte, fronteiros a territórios estrangeiros, onde livremente atuam as diferentes correntes islâmicas e tendências anticolonialistas. Portanto, é preciso captar, de algum modo, estas lideranças pela influência que, efetivamente, elas podem ter sobre as respectivas populações. Bom, ora bem. Aqui é, digamos, uma continuação desse texto. Eu não vou avançar, não vou deter-me aqui muito nisto, porque não temos tempo. Aqui é um texto interessante, porque é um texto do Gabinete de Negócios Políticos do Ministério do Ultramar, que faz uma comparação com o tipo de política de atração dos muçulmanos que se estava a desenvolver na Guiné e ao facto de, nem Moçambique, estar ainda em 68 muito atrasados, supostamente, nessa política, e devia-se olhar para a Guiné, então, como um modelo. A Guiné, lembremos, na altura estava, portanto, no início da governação de Spínola, e Spínola foi alguém que investiu fortemente, precisamente, nesta atração dos muçulmanos da Guiné, e, portanto, achava-se que isso era um modelo que também devia ser adotado em Moçambique. Bom, ora bem, eu não vou também deter-me aqui neste momento, enfim, depois vocês poderão vê-lo com mais vagar, enfim, os excertos que eu aqui apresento, mas é um documento escrito por um adjunto dos serviços de centralização e coordenação de informações de Moçambique, Romeu Ferraz de Freitas, que é uma figura a par de outras que efetivamente tinha, digamos, enfim, uma sofisticação intelectual que nós não encontramos de maneira nenhuma na PIDE. E, portanto, isso também é uma das razões, um dos motivos de tensão entre os operacionais destes serviços e os operacionais da PIDE, é que estes indivíduos tinham outra formação e, portanto, encaravam as coisas com outro grau de sofisticação. Romeu de Ferraz de Freitas é irmão de Afonso Ferraz de Freitas, que já tinha exercido funções administrativas e que virá a ser também, ou que já tinha sido, não me lembro bem, diretor destes mesmos serviços de informação. E, portanto, ele faz aqui, neste texto da conquista da adesão das populações, digamos, uma espécie de teoria daquilo que deverá ser a estratégia de captação das lideranças, digamos, nativas, por assim dizer, e, portanto, digamos que a política para com as lideranças muçulmanas seguiria mais ou menos esta linha. A ideia de que há, portanto, é preciso, de algum modo, distinguir os polos em torno dos quais as populações se articulam para, de algum modo, os controlar, para, de algum modo, os atrair, para, de algum modo, os seduzir também para o poder português. Bom, também não vou deter muito nisto. Aquilo que me interessa mais é termos realmente nesta figura. Esta figura é Fernando Amaro Monteiro, aqui com uma fotografia mais ou menos com a aparência que ele teria nesta época, e que é uma personagem, enfim, extremamente interessante. Ele nasce, portanto, em 35, em Lisboa, mas muito rapidamente se desloca para Luanda e, portanto, ele vê-se a si próprio, de algum modo, como mais africano quase do que, ou luso-africano, digamos assim. Em 59, ele está ainda em Portugal e participa, precisamente, no golpe da Sé, portanto, uma tentativa de derrube de Salazar, que juntou pela primeira vez monárquicos, digamos, oposicionistas e católicos. Aliás,
Manuel Freire, que era uma figura importante dos católicos, digamos, de esquerda, dos católicos progressistas, e foi, aliás, um dos braços direitos de Humberto Delgado, foi justamente um dos indivíduos que coordenou este golpe, que é um golpe falhado, como tantos, portanto, antes do 25 de Abril, e ele acaba por ser detido pela PIDE em 1960, mas depois, em 62, ele instala-se em Moçambique, de algum modo compelido realmente a sair da então metrópole, não é? E começa precisamente nessa altura a entrar em contacto com Amadoulaye Ismael, que é, portanto, um líder moçambicano de Lourenço Marques, que dirige uma mesquita, que é a Mesquita Anwaril Isilamo, que se tornará curiosamente um polo, precisamente, dos wahhabitas contra a própria vontade de Amadoulaye Ismael e dos seus filhos, não é? Mas isso será uma evolução posterior. E é graças a este contacto privilegiado que Amar Monteiro estabelece, que de algum modo ele começa a familiarizar-se com as particularidades do Islão moçambicano, digamos assim. Bom, em 65, já depois de ele ter, inclusive, pressionado os serviços no sentido de eles reorientarem a sua estratégia para com o Islão, ele torna-se adjunto, portanto, dos serviços de centralização e coordenação de informações em Moçambique, e é nessa qualidade que ele vai, digamos, desenhar uma nova estratégia que se tornará efetivamente predominante entre os serviços coloniais em Moçambique, pelo menos até uma certa altura. Bom, e portanto vai ser uma personagem absolutamente chave, uma personagem de bastidores, não é? Que justamente por ter sido bastidores, não tem procurado contar a sua história, portanto, em épocas mais recentes. Precisamente porque ele acha, e com alguma razão, não é, que há um lugar que ele deve reclamar para a história depois de ter sido realmente uma figura que se autocolocou por trás de outras, não é? E basicamente a sua estratégia tem, aqui nós vemos já agora uma, enfim, fotografia dele a conversar com várias figuras importantes nesta narrativa, desde logo este senhor que está aqui, portanto, que é Jacques Honoré é o cônsul-geral de França na altura, e que era um homem que teve relações realmente privilegiadas com o Fernando Amar Monteiro, e que aliás até era um bocado acusado pelas autoridades francesas de demasiado complacente para com o poder colonial português. Portanto, eles estão aqui a conversar por alturas da reabertura da Mesquita de Golam, que foi uma grande operação de propaganda, de marketing junto dos muçulmanos, que na altura Amar Monteiro de algum modo desenhou e que teve Baltasar Rebelo de Sousa como protagonista principal. Temos aqui Abdul Karim Vakil, que é o atual presidente da Comunidade Islâmica de Lisboa e que era, digamos, uma figura proeminente do Islão dito asiático, precisamente de Moçambique. Na altura que, aliás, veio a integrar o último governo de Moçambique com uma espécie de pasta, digamos, das finanças ou da economia, o último governo de Moçambique antes, portanto, do 25 de Abril. Portanto, alguém que estava bastante próximo, obviamente, do poder colonial. E aqui temos também Abdul Razak Jamu, que é líder de uma das 8 confrarias da Ilha de Moçambique, e que era um indivíduo que Amar Monteiro achava que andava sempre à procura de um protagonismo excessivo, aliás, criando tensões com os seus próprios confrados, porque houve uma altura em que ele se assumiu, ou se quis assumir, como líder de todas as confrarias, o que não era verdade. Mas é um homem que nós encontramos, portanto, muito nestas ocasiões, e por causa destas proximidades, destas cumplicidades, é que estas lideranças virão a ser objeto, enfim, de grandes suspeitas e mesmo perseguições a seguir à independência de Moçambique, não é? Bom, vários deles foram parar à prisão, etc, etc. Bem, então quais eram, digamos, os momentos principais do plano que Amar Monteiro tinha desenhado? Aqui ele reconstitui, aliás, em vários textos que publicou depois já do 25 de Abril. A primeira fase seria a fase de detecção, portanto, é uma fase de recolha de informações, dado que muito se desconhecia acerca do Islão em Moçambique, as autoridades coloniais estavam realmente no escuro, e nós, aliás, constatamos isso quando olhamos, por exemplo, para relatórios que os cônsules-gerais franceses produziram em finais dos anos 50 e que se queixavam precisamente da enorme ignorância que havia por parte das próprias autoridades coloniais portuguesas sobre o Islão em Moçambique. Aliás, é curioso que os franceses procuraram investigar primeiro o que se passava com o Islão de Moçambique, ainda antes das próprias autoridades coloniais portuguesas. Bom, depois a segunda fase seria a fase da captação, a fase da sedução. E já vamos ver como é que ele a desenrolou. E finalmente havia uma fase de comprometimento em que
os líderes, já de algum modo captados e seduzidos, iriam de algum modo anunciar ou divulgar o seu comprometimento com a causa da guerra portuguesa, e haveria ainda um momento mais ambicioso nesta estratégia, que seria o que ele chama acionamento, ou que ele chamou acionamento, que seria envolver ativamente as populações muçulmanas na luta, digamos, contra o movimento de libertação. Portanto, Amar Monteiro chegou a pensar mesmo em criar milícias armadas, portanto, muçulmanas, que se assumissem como muçulmanas, atenção, dentro, digamos, do ao par, digamos, do exército colonial português. Foi Calouza da Reada, digamos, que travou esta intenção, com medo, enfim, das proporções que isto pudesse assumir, não é? E do descontrole que isto pudesse eventualmente ter, mas digamos que o projeto final, terminal, no fundo, da Amar Monteiro seria este, seria mesmo de criar milícias armadas. Bom, não se chegou a esse ponto e verdadeiramente nem sequer se chegou plenamente ao ponto 3, não é? Como vocês irão ver. Bem, ora bem, eu aqui não vou deter-me nestes textos, vou deter-me assim muito brevemente, sim, nisto. Na fase de detecção, Amar Monteiro constrói um questionário, um famoso questionário, em 1966, que se destinava precisamente a cobrir cerca de 707, se não tenho erro, líderes, portanto, regros muçulmanos espalhados, portanto, pelo território de Moçambique, na tentativa justamente de, bom, já fazer um levantamento quase antropológico sobre a natureza do Islã moçambicano, com perguntas extremamente interessantes, nomeadamente, por exemplo, para detectar eventuais desvios, como se chama, cristológicos, ou seja, ver, digamos, determinadas regiões onde houvesse uma maior abertura e uma maior articulação, eventualmente, com certos aspectos do discurso católico, portanto, pudesse, digamos, as afinidades pudessem ser exploradas nesse domínio. Bom, mas para além disso, o grande objetivo realmente deste inquérito não era simplesmente fazer um levantamento etnológico ou antropológico bastante interessante e que ainda hoje, diga-se de passagem, pode constituir um material para os investigadores, as respostas que foram dadas a este inquérito. Respostas, como vocês podem imaginar, são muito variadas, porque isto eram inquéritos aplicados por chefes de posto, os administradores de circunscrição. E, portanto, eram indivíduos que muitas vezes não estavam preparados, efetivamente, para desempenhar essa função. Portanto, a qualidade, digamos, da informação recolhida é muito variável. Mas a verdade é que o grande objetivo, por detrás de tudo isto, era identificar quem é que verdadeiramente podia comandar, digamos assim, localmente as populações, quem é que tinha influência sobre elas, tendo em conta, justamente, que é uma coisa que eu analiso naquele artigo que serviu, digamos, de pretexto para esta apresentação, tendo em conta aquela dicotomia entre a polarização e a despolarização, para usar uma expressão muito grata a este serviço de informação, que era a ideia, no fundo, de que havia eventualmente certos núcleos em torno dos quais as populações se organizavam, e, portanto, aí havia polarização, mas, por outro lado, porque não há provavelmente uma hierarquia religiosa no Islão, as populações estavam muito mais dispersas e, portanto, muito menos suscetíveis de serem mobilizadas coletivamente, digamos assim. Portanto, estas nuances era preciso captá-las e compreendê-las, como também era preciso captar as ligações externas que estas, digamos, lideranças locais pudessem ter. A quem é que elas obedeciam em termos meramente religiosos? Onde é que estavam as fontes exteriores, digamos assim, de eventual obediência ou subordinação? Porque essas fontes podiam, por sua vez, influenciar politicamente. Bom, e, portanto, era preciso perceber esta malha. E o objetivo deste inquérito é essencialmente esse, não é? Portanto, aqui vocês podem ver algumas perguntas que eram feitas, qual é a área em que atua diretamente, por exemplo, quais são as áreas abrangidas pela sua autoridade, tem parentesco com alguma autoridade tradicional, em caso afirmativo com qual, tem conhecimento de antepassado ou antepassados árabes, enfim, procurava-se, portanto, identificar estas malhas. Por exemplo, aqui vocês podem ver, para o inquirido, qual foi o papel de Jesus Cristo na Terra, como foi gerado Jesus Cristo, Maria foi sempre virgem, portanto, através destas respostas, podia-se ver precisamente os tais desvios cristológicos que eu referi há pouco. Bom, ora bem, eu agora não estou a conseguir. Ah, ok. Aqui vocês veem o resultado, ou um dos resultados finais, foi precisamente um mapa que foi construído para, digamos, desenhar, localizar, cartografar os polos principais, portanto, das lideranças islâmicas e as suas subordinações externas. Portanto, isso aparece precisamente desenhado, perdão, identificado neste mesmo mapa. Bom, ora bem,
A verdade é que o órgão, digamos assim, que existia, alguém está aqui a tentar solicitar o controle remoto da tela? Não sei se vocês estão a ver isto, eu estou a ver aqui uma mensagem a dizer Adelino Book está solicitando o controle remoto da sua tela. Vocês não estão a ver esta mensagem? É que ela está aqui em cima da imagem e está a me impedir de. Estão a ouvir? Não, Sérgio, não estou vendo. Não, nem Sérgio, nem professor Machaqueira, não estou vendo, não. Não está a ver a mensagem que eu estou a ver, bem? Deixa eu ver se. Não. Pronto, eu pus recusar e já. Saudações, boa Tudo bem, tarde. ok. Não, só Ora bem. pode continuar. Sim, pronto. Então aqui vocês estão a ver um documento que também é confidencial, que é a ata de 22 de agosto de 1966 da Comissão de Informações do Governo-Geral de Moçambique, que era um órgão que juntava todos os responsáveis pela recolha de informações na região, desde os serviços de informação propriamente ditos e a PIDE, evidentemente, até aos comandos dos três ramos das Forças Armadas. Ora bem, este documento é interessante porque ele, de algum modo, ratifica a estratégia de Fernando Amar Monteiro. Portanto, a partir de uma certa altura, não só se insiste na necessidade da recolha das respostas do inquérito que já estava, do questionário que já estava a ser, portanto, implementado, como também, de algum modo, se avança, portanto, para o plano que, de certa maneira, Amar Monteiro tinha, portanto, desenhado. E isso aparece precisamente aqui, neste texto. Bom. Ora bem, uma parte do processo de sedução que Amar Monteiro procurou desenvolver, antes de chegar, digamos assim, àquilo que é o grande eixo da sua estratégia, foi em grande medida inspirado, uma parte, portanto, desse plano, numa iniciativa que Eurico Dias Nogueira, o bispo de então Vila Cabral, atual Ixinga, a capital, portanto, do Niassa, tinha feito em 1966 uma famosa mensagem que ele tinha dirigido aos muçulmanos da sua diocese. Nós vemos aqui uma fotografia dele de 68, precisamente acompanhado de alguns desses muçulmanos, e que foi uma verdadeira pedrada no charco. Eurico Dias Nogueira é uma personagem bastante interessante, porque na altura era um jovem prelado imbuído do espírito Vaticano II e comunismo, diálogo ecuménico, etc. Portanto, ele procura, então, em vez de manter a posição de hostilidade que os missionários católicos durante tanto tempo tinham tido em relação aos muçulmanos, eu procuro fazer exatamente o contrário, uma aproximação no que ele está, em grande medida, sozinho face à restante hierarquia católica, que é preciso dizer que era fortemente islamofóbica, inclusive é uma figura tão supostamente progressista como Sebastião dos Soares Rezende, o bispo da Beira, o famoso bispo da Beira, visto como um bispo vermelho, enfim, controlado pela PIDE, a partir de uma certa altura, mas a verdade é que nós, se olharmos para os discursos, para as homilias que Sebastião Soares Rezende fez nos anos 40, aquilo é não só fortemente anticomunista, como fortemente islamofóbico, não é? Portanto, aliás, devo-lhes dizer que o próprio Vieira Pinto, o bispo de Nampula, tido também como um bispo altamente progressista, também nos anos 60 se queixava de que as crianças estavam a ser enviadas predominantemente para escolas corânicas em vez de ir para as escolas católicas e queixava-se junto às autoridades portuguesas. Atenção. Portanto, aqui é esta coisa do progressismo relativamente ao Islão, pelo menos por parte de algumas destas figuras da Igreja Portuguesa, deixa um bocado a desejar. Mas eu Eurico Dias Nogueira não tem, de facto, essa postura. O que é bastante curioso, porque para quem conhece o percurso deste senhor em Portugal, a seguir ao 25 de Abril, enquanto bispo de Braga, fortemente anticomunista, ultra-reacionário, etc., não deixa de ser contrastante com a imagem que ele tem junto às autoridades e junto à própria PIDE. A PIDE via-o como um bispo também vermelho, violava-lhe a correspondência, controlava-o permanentemente, inclusive é quase que ia suscitando um incidente diplomático, porque uma carta que Eurico Dias Nogueira tinha dirigido ao Vaticano tinha sido violada previamente e essa violação, por visto, notava-se e a PIDE chegou a tentar interceder junto da Interpol para a Interpol interceptar essa carta e ela não chegar ao Vaticano. Portanto, vão ver, enfim, as peripécias que o controle destas figuras de facto suscitava. Ora bem, Eurico Dias Nogueira, seja como for, faz em 66 a famosa mensagem aos muçulmanos. Digamos, no ano anterior às celebrações, precisamente dos 50 anos das aparições de Fátima,
E tenta justamente, a partir desse evento ou desse pretexto, de criar uma ponte entre o culto da Virgem católica e, enfim, e o prestígio que a Virgem também detém junto, portanto, dos muçulmanos, e, portanto, procura fazer ali uma série de articulações e vai, inclusive, a falar, é convidado várias vezes para inaugurar mesquitas, etc. E é, portanto, uma figura bastante grata. Curiosamente, no meio deste suposto progressismo todo, Jacques Honoré, eu vi isso, portanto, nos arquivos diplomáticos franceses, disse, e enfim, eu não encontrei nem provas nem desmentidos desta afirmação, disse que Eurico Dias Nogueira lhe tinha confidenciado que só tinha escrito essa mensagem depois de falar previamente com Salazar. E de Salazar, de algum modo, lhe dar luz verde. O que quer dizer que, se isto for verdade, e não vejo razões para não acreditar nisto, então o poder central português, de algum modo, se não desencadeou esta estratégia de aproximação aos muçulmanos, pelo menos tinha conhecimento dela e deu-lhe o seu aval, ok? E de algum modo, Eurico Dias Nogueira também estava envolvido nisso. Bem, ora bem, a verdade é que isto vai servir de inspiração para Fernando Amaro Monteiro, ele próprio, procurar ter o mesmo gesto de aproximação simbólica por parte do poder, portanto, político, ainda por cima de um poder civil, pela primeira vez Moçambique tinha, na figura de Baltasar Rebelo de Sousa, um presidente que não era militar, e, portanto, o que é que Amaro Monteiro vai fazer? Vai escrever, portanto, uma mensagem de Baltasar Rebelo de Sousa, que é lida, portanto, na rádio, e, digamos, os muçulmanos são avisados previamente que alguma coisa extraordinária vai passar-se, e vai haver, portanto, uma mensagem eventualmente dirigida a eles. Eles não sabem bem qual é o teor dessa mensagem. Essa mensagem é pronunciada por alturas do encerramento do Ramadão. E vocês veem aqui precisamente a mensagem traduzida em caracteres árabes, mas em língua swahili. E portanto, isto foi, aliás, digamos, uma espécie de panfleto que se destinava a ser lançado, para eu por via aérea, para as populações muçulmanas. E Amaro Monteiro, reparem, monitoriza tudo, não só escreve esta mensagem, como também ele encena, digamos assim, o que vai ser a cerimónia de encerramento do Ramadão com a presença das autoridades portuguesas, inclusive supervisiona a cor do papel em que esta mensagem deverá ser impressa, portanto não pode ser branco, porque branco é a cor da morte, portanto, para os muçulmanos, portanto, tem que ser uma cor neutra. Bom, e portanto, tudo isso vai ser uma grande cerimónia, vai haver, portanto, uma doação, inclusive de carne para abate, feita pelas autoridades portuguesas, portanto, toda uma cerimónia simbólica que tem, efetivamente, um grande impacto, ok? Aqui vocês têm, enfim, as palavras iniciais dessa mensagem. É uma mensagem que não aflora ainda propriamente a questão da guerra colonial, procura simplesmente criar uma ponte por parte do poder civil relativamente aos muçulmanos. Aqui vocês têm o exemplo, justamente, de uma recepção, portanto, de Baltasar Rebelo de Sousa por parte de uma associação islâmica, que eu aqui uso como ilustração. E aqui vocês têm o texto integral da mensagem, portanto, publicado num missionário católico, mas curiosamente acompanhado de uma fotografia que não tem nada a ver com o Baltasar Rebelo de Sousa, que é uma fotografia do Bispo de Nampula, precisamente Vieira Pinto, que nós vemos aqui, com o inevitável Abdul Razak Jamu, que já tínhamos visto noutra fotografia, e uma figura muito importante nesta história, que é Said Bakr, que é o líder da Kadiria Sadat, que é uma das principais confrarias da ilha de Moçambique, e que é uma personagem, enfim, vocês já vão ver a importância que ele tem. Bem, ora bem, portanto, estas mensagens vão-se repetir. Em 1969 há uma nova mensagem de Baltasar Rebelo de Sousa, depois com Eduardo Arantes de Oliveira há uma nova mensagem, todas sempre escritas por Fernando Amaro Monteiro, atenção. Em 1972, Manuel Pimentel dos Santos, o último governador-geral de Moçambique, portanto, antes da independência, vai também, portanto, ler uma mensagem. Amaro Monteiro, aliás, pensa, a partir de uma certa altura, que estas mensagens já começam a perder algum sentido, já se começa a embarcar o show-off, que é uma coisa que não lhe agrada, porque pode ser contraproducente, mas os governadores-gerais, enfim, digamos, imbuídos e deslumbrados com os supostos bens de multidão que estas coisas trazem, continuam a insistir junto dele para ele escrever estas mensagens. Bom, aqui vocês têm um exemplo da divulgação de uma mensagem, neste caso de Arantes Oliveira, na primeira página da Tribuna, que foi um jornal que Amaro Monteiro dirigiu. Aliás, vemos aqui a fotografia dele na qualidade de diretor da Tribuna. E aqui temos isto mais, enfim, uma fotografia da cerimónia, precisamente do Eid ul-Fitr, portanto,
isto em 2 de dezembro de 1970, ok, aqui temos mais destaques, aqui novamente uma recepção, portanto, por parte de uma associação muçulmana, também divulgada na tribuna, portanto, tudo isto são, portanto, manobras de propaganda. Aqui temos um discurso de Abdul Karim Vakil, como representante dos muçulmanos, em resposta à mensagem do governador-geral Arantes de Oliveira nessa mesma cerimónia, que mostra também o alinhamento que há estado, algumas lideranças muçulmanas, particularmente daquelas que eram oriundas do Gujarat, descendentes de famílias do Gujarat, que realmente estão bastante próximas do poder colonial, não é? E cá está ele a falar do ecumenismo, portanto, do ideal ecuménico, de um só povo formando uma só nação, uma indivisível, cá está aqui o imaginário colonial perfeitamente, digamos, reproduzido nestes discursos, não é? Aqui, neste caso, é mais uma cerimónia de recepção, mas neste caso de Silva Cunha, portanto, o ministro do Ultramar. Bom, e outra estratégia de captação tem que ver com o patrocínio, precisamente, das peregrinações a Meca. Eu agora não me vou deter aqui muito nas contradições que vocês também podem ver que este patrocínio teve, porque havia quem defendesse que deviam ser líderes, digamos, das confrarias, serem privilegiados, portanto, para se deslocarem a Meca e terem, portanto, as viagens pagas, e outros achavam, dentro enfim, do Serviço de Informação, que não, senhor, que com os líderes das confrarias isso era um bocado perigoso, porque eles tinham, enfim, um protagonismo excessivo, deviam ser, portanto, líderes das populações mais islamizadas, portanto, não, enfim, com, digamos, uma componente mais africanizada, digamos assim, enfim, isto são chavões que também temos que desmontar, mas agora não há tempo para isso. Aliás, a Aponá tem feito um ótimo trabalho nessa desmontagem. Portanto, cá está aqui a tal contradição entre o polarizado e o despolarizado. Amar Monteiro, devo-vos dizer que era fortemente crítico destes patrocínios de peregrinações. Ele achava, sim, senhor, eventualmente patrocínios, mas apenas a um número muito reduzido de líderes que com isso adquirirão, portanto, um grande prestígio, visto que isto era um momento prestigiante na vida, altamente prestigiante na vida de um muçulmano. Agora, não se devia banalizar isto como estava a acontecer, no entender dele, na Guiné. Aliás, em 1972 ele faz uma missão de levantamento do que se passava na Guiné relativamente às populações muçulmanas e no seu relatório que ele depois irá entregar portanto, ao Ministério do Ultramar, e que irá chegar ao conhecimento de Spínola, ele desaconselha completamente essa banalização, porque isso retira, digamos, esse instrumento da promoção, digamos, das peregrinações, o eventual impacto político que ele pudesse ter, não é? Portanto, dada a sua trivialização. Spínola não vai gostar nada disto, diga-se passagem. Bom, aqui temos exatamente um exemplo, um momento em que muçulmanos de Moçambique, regressados de Meca, são recebidos em Lisboa pelo Ministro do Ultramar, e cá está, como sempre, Abdul Razak Jammu, sempre presente, não é? Bom, aqui, pronto, eu não vou deter-me muito nisto, não há tempo, isto aqui tem que ver com a procura, digamos, de polos alternativos em Moçambique, por altura, digamos, da sequela da morte de Ba Hassan, portanto, do Mufti da Ilha de Moçambique, do avô de Said Braque, precisamente. Digamos que houve aqui, durante uma determinada altura, a possibilidade de que o sultão de Zanzibar, que tinha sido deposto, pudesse eventualmente preencher esse papel, e há, enfim, uma enorme efervescência à volta de uma suposta notícia de que ele poderia ir para Moçambique e instalar-se em Moçambique. Bom, as autoridades portuguesas são muito ambivalentes em relação a isso. Uns dizem que é ótimo, porque tem ali, enfim, uma das grandes influências sobre as lideranças locais de Moçambique, que poderia ser eventualmente cooptado e controlado pelos portugueses. Outros, pelo contrário, entendem que a presença do sultão de Zanzibar podia facilmente escapar ao controle das autoridades e, portanto, não seria propriamente bem-vinda. Portanto, há aqui visões bastante divergentes. Bem, mas agora vou terminar, digamos assim, falando precisamente daquilo que é a grande tática que, depois de todo este trabalho de captação e de sedução, que Amar Monteiro quis, de facto, desenvolver. Eu penso que foi, sobretudo, na sequência de um curso que ele foi fazer em Aix-en-Provence, em 1968, em pleno maio de 68, vocês podem imaginar o que é que os estudantes franceses universitários terão pensado da presença de um indivíduo ligado às colónias e ao poder colonial português como estudante, precisamente em aulas sobre o Islão, portanto, em pleno maio de 68, houve uma série de peripécias que Amar Monteiro já me relatou.
Mas a verdade é que os conhecimentos, o aprofundamento dos conhecimentos que ele vai aí obter, dado o facto de ele, enfim, constatar, ou já tinha constatado, mas aprofunda mais essa ideia, de que a escola do direito corânico, predominante em Moçambique, era a escola xafita, baseada, portanto, na ideia do consenso, e, portanto, que o órgão que de algum modo emerge dessa escola, que é o ISMA, que ele mais tarde irá chamar Conselho de Notáveis, podia ser um órgão criado, promovido e controlado pelas autoridades portuguesas, controlado nos bastidores, digamos assim, controlado sem que os muçulmanos se apercebessem disso, podia ser precisamente o órgão que iria, de algum modo, desencadear o comprometimento das lideranças islâmicas para com a estratégia, digamos, de poder e a estratégia militar portuguesa. Bom, portanto, é essa a grande ideia que Amar Monteiro vai desenvolver. E então, digamos, como é que esse ISMA, de algum modo, pode ser concretizado? Bem, para já, ele chega à conclusão de que há um conjunto de líderes que realmente se destacam claramente do questionário de 1966 que ele faz. E, portanto, isso permite-me identificar quem deveria integrar esse mesmo órgão. Ora bem, a ideia era basicamente, como vocês veem aqui, reunir a liderança principal dos muçulmanos de Moçambique num único órgão, suficientemente pequeno para que as autoridades portuguesas o supervencionassem sem dificuldade, acompanhando de perto a sua articulação com as populações islamizadas residentes no território e com os centros islâmicos situados fora de Moçambique. Portanto, primeiro objetivo. Segundo, favorecer e sustentar os elementos mais conservadores e tradicionais do islão local, no pressuposto de que o apoio oferecido a esses elementos manteria os islamizados sob a alçada do poder português. Portanto, nada de privilegiar propriamente versões mais progressistas ou inovadoras do islão. Nada disso. Portanto, reforçar e usar os elementos mais conservadores. Okay? Depois, separar os africanos dos muçulmanos asiáticos, de modo a evitar que estes últimos liderassem os primeiros na luta contra o sistema colonial. Isto é uma outra ideia interessante, cá está a estratégia do dividir para reinar, e sempre um olhar bastante ambivalente e desconfiado relativamente aos muçulmanos asiáticos, que por um lado são vistos às vezes como parceiros privilegiados, veja-se o caso da promoção de Abdul Karim Vakil, mas por outro lado são sempre vistos como elementos, digamos, suspeitos, porque justamente mais supostamente evoluídos, entre aspas, com uma formação superior, etc. Portanto, mais dificilmente controláveis desse ponto de vista. Depois, outro objetivo, promover uma autoestima ilusória nos dignatários islâmicos, na expectativa de que estes mostrassem agradecidos à administração portuguesa, pelo facto de ela estar, portanto, de algum modo a promover, a privilegiar, e depois comprometê-los, finalmente, no apoio à causa colonial portuguesa. Portanto, esse era o grande objetivo. Portanto, estas eram as grandes finalidades para serem preenchidas pelo ISMA. Aqui nós vemos uma outra fotografia de Amar Monteiro em várias, num dos momentos, portanto, de várias deslocações que ele fez ao norte de Moçambique, a várias regiões do norte de Moçambique, para explorar certos aspectos que o questionário tinha permitido identificar e para, de algum modo, aliciar diretamente alguns destes réguos, portanto, locais. E aqui nós vemos, isto é, digamos, um levantamento que Sandra Araújo, uma investigadora que fez uma importante tese de doutoramento sobre os serviços de centralização e coordenação de informações, que não está ainda publicada, ela foi minha assistente de investigação num projeto que nós tivemos juntos, e ela precisamente, a partir, enfim, do questionário e de toda a documentação disponível, identificou, portanto, quem são os dignitários que acabariam por integrar essa espécie de ISMA, de conceito dos notáveis, que se materializou no momento em que Amar Monteiro, inicialmente pensou-se em os usar para, digamos, certificarem perante, digamos, as comunidades islâmicas uma tradução do Alcorão, mas isso, enfim, não correu muito bem. E então, digamos que há aqui uma segunda oportunidade, há uma tradução dos Hadith de El-Bukhari, feita pelo próprio Amar Monteiro, a partir, enfim, do original francês, ou de uma tradução francesa, melhor dizendo. Portanto, dá-se a este conjunto de dignitários a possibilidade, a ideia de que eles vão, digamos, certificar ou autorizar a tradução. E vão se reunir precisamente para esse efeito. E no momento em que eles se reunissem, que seria, digamos, uma cerimónia pública bastante coberta, isso seria um primeiro momento, um primeiro passo para o tal comprometimento público deles com a causa portuguesa. Bem, ora bem, como vocês veem, em, portanto, 15 de agosto de 1962, dá-se precisamente a cerimónia dessa, portanto, certificação. Aqui vocês veem um cartaz que foi feito pelo Gabinete Provincial da Ação Psicológica de Moçambique, noticiando, portanto, esta cerimónia de autenticação.
E vemos aqui o momento em que vários dignitários estão precisamente a assinar. Aqui, por exemplo, vocês veem a fotografia de Alvukarim Vakil. Aqui são pormenores, precisamente, que todos eles estão reunidos, não é? Aqui vemos precisamente Said Bakr a assinar, um pormenor, portanto, a assinar precisamente na qualidade de chefe de da confraria da Cadiria Sadat. Bom, isto aparentemente é, aqui temos Momad Yusuf a pronunciar, portanto, o discurso, digamos, de congratulação, o discurso perante as autoridades portuguesas, e aparentemente isto está a correr muito bem. Portanto, foi um momento, uma cerimónia aparentemente brilhante, um momento, portanto, de grande propaganda e marketing. Só que isto nos bastidores correu muito mal, como eu verdadeiramente só descobri quando vi as atas das reuniões e, enfim, os relatórios finais de Amar Monteiro no Arquivo Histórico Diplomático de Lisboa. O que acontece é que a grande clivagem que havia entre os muçulmanos das confrarias e os muçulmanos wahhabitas do sul de Moçambique, digamos que estalou plenamente nos bastidores, nas reuniões preparatórias para essa certificação. E, basicamente, tudo estava à volta da ideia de inovação, da ideia, portanto, digamos que a linha wahhabita recusava completamente qualquer noção de inovação relativamente à literalidade do Corão, ao passo que os líderes das confrarias admitiam a noção de inovações retas e quiseram fazer uma nota precisamente explicativa no texto da tradução nesse sentido. Bem, isto desencadeou uma enorme guerra. Amar Monteiro diz que, nos relatórios que produziu, que esteve quase para chamar a PSP, a Polícia de Segurança Pública, para pôr ordem naquilo. Ameaças, quase ameaças de morte. E isto, na verdade, vinha na sequência de um episódio que tinha acontecido precisamente em 10 de dezembro de 1971, na mesquita Anwar el Islam, em que... pronto, estou aqui a ver o nome deles, escutem lá. Qasim Taiob, que era, digamos, o líder dessa, um dos líderes dessa corrente, aliás, não foi Qasim Taiob, desculpem, foi Abubakar Mangir, assim é que é, que não está presente neste grupo, portanto, dignitários, mas que era um indivíduo que usava todos os pretextos para humilhar, digamos assim, enxovalhar, digamos, os líderes das confrarias do Norte. E precisamente em 10 de dezembro de 1971, Mangira decidiu ridicularizar dois eminentes Pulafa, sofistas da ilha de Moçambique, nada mais nada menos do que Said Mujab e o próprio Said Bakr, que se queixaram posteriormente às autoridades portuguesas dos enxovalhos de que tinham sido sujeitos. Bom, e a verdade é que isso teve continuidade nos conflitos que rodearam esta certificação. Amar Monteiro lá conseguiu, Amar Monteiro foi, portanto, mediador nessa reunião, esteve sempre presente, acompanhou todos os trabalhos, com enormes dificuldades para pôr cobro a esse conflito. Lá conseguiu uma negociação em que, de certa maneira, os elementos mais ditos extremistas puderam, enfim, aceitar, ao ponto, aliás, de estrategicamente ou taticamente ele ter dado a Moab Yusuf a possibilidade de fazer um discurso de encerramento, este senhor que era precisamente um dos representantes da tal linha, o Wahhabita. Portanto, foi uma tentativa também de pacificar as coisas, mas a verdade é que em plena cerimónia, portanto, desta assinatura, Said Bakr lhe diz, digamos, em particular, que se efetivamente as autoridades portuguesas decidirem privilegiar de algum modo os muçulmanos ou wahhabitas do sul, que ele vai desencadear uma verdadeira guerra no Niassa e em Cabo Delgado com proporções eventualmente incontroláveis e, portanto, que não está disposto, portanto, a pactuar com uma situação dessas. E Amar Monteiro percebe claramente que o seu projeto predileto, no qual ele tinha trabalhado tanto, o projeto do Conselho dos Notáveis, ou do Isma, como começou por se chamar, tinha que ser abortado, porque pura e simplesmente não ia funcionar. E é essa a recomendação que ele dá às autoridades portuguesas, e a partir daí ele vai ser, aliás, muito mais favorável a uma estratégia multidimensional virada para todas as confissões religiosas e não apenas para os muçulmanos, porque ele achava que se tinha centrar demasiada atenção nos muçulmanos e os católicos, por exemplo, estavam a ser esquecidos e estavam, enfim, cada vez mais descontentes com essa situação. Portanto, havia aqui uma, enfim, uma situação que podia escapar realmente ao controle dos portugueses. Seja como for, o que Amar Monteiro ainda hoje invoca como, digamos, enfim,
uma realização que ele terá, para a qual ele terá contribuído fortemente, foi pelo menos conter as lideranças do norte de Moçambique, as lideranças islâmicas, relativamente a uma adesão à Frelimo. Portanto, só que isto tudo aconteceu muito tardiamente. E a verdade é que em 1962, Amar Monteiro é recebido no Palácio de Queluz pelo presidente do Conselho, Marcelo Caetano, e diz a Marcelo Caetano: a guerra está perdida. Quer dizer, Marcelo Caetano não quer ouvir falar em semelhante coisa, portanto, reage de uma forma bastante intempestiva, mas é o que Amar Monteiro tem para lhe dizer. Portanto, ele tem a percepção de que em 72 a guerra já está perdida para os portugueses, já está a haver penetrações que estão a avançar, portanto, para o sul do território, portanto, não há grande coisa a fazer. Bom, e Marcelo Caetano, segundo o testemunho de Amar Monteiro, acaba por encolher os ombros e dizer: bom, faz o que se pode, quer dizer, portanto, uma confissão também de impotência por parte do regime, não é? Bom, eu vou terminar precisamente com uma nota que aparece no final do artigo, portanto, publicado no Historical Journal, em que eu refiro, digamos, um episódio que eu acho delicioso, pós-colonial, que ocorreu nos anos 90, quando o então. Quando, bem, eu vou contar mais em pormenor como é que o episódio está. Amar Monteiro recebe um telefonema, portanto, alguns nos anos 90, eu não sabe precisar exatamente o ano, mas certamente foi depois de 94, porque foi em 94, se não estou em erro, que o primeiro-ministro Pascoal Mocumbi assumiu funções em Moçambique. E, portanto, ele recebe um telefonema de Baltazar Rebelo de Sousa, reparem bem, que está a mediar, portanto, uma iniciativa das autoridades de Moçambique, nomeadamente de Pascoal Mocumbi, que se querem encontrar. Pascoal Mocumbi vai em visita oficial ao Estado português e quer-se encontrar com Amar Monteiro. E então combinam, através de Baltazar Rebelo de Sousa, reparem aqui bem nestas interações, combina, portanto, um encontro com o primeiro-ministro Pascoal Mocumbi, encontram-se num hotel em Lisboa. E um encontro que inicialmente começa num ambiente um bocado tenso, mas depois se vai relaxando à medida que se desenrola, e é um encontro em que Pascoal Mocumbi faz este convite, esta proposta espantosa a Amar Monteiro. Diz: bem, nós estamos a perder, nós, Frelimo, nós, poder governamental, estamos a perder, digamos, a guerra com a RENAMO no norte de Moçambique, os muçulmanos, as lideranças muçulmanas estão claramente a favor da RENAMO. E nós, enfim, precisamos de algum modo de perceber como é que o Islão funciona e nada melhor do que o senhor para nos ensinar. Portanto, ele vai fazer um convite a um antigo operacional do aparelho colonial para ir fazer uma espécie de ação de formação, digamos, em Moçambique, junto, digamos, da, enfim, eventualmente do aparelho, portanto, da Frelimo e de. Eventualmente também do aparelho militar, para precisamente saberem como lidar com os muçulmanos. Ele diz que, bem, ele põe uma condição, que é não utilizarem as informações, portanto, que ele possa prestar, os ensinamentos que ele possa prestar, no sentido de realmente fazerem correr sangue, portanto, o que ele quer é pacificar, digamos assim, e aceita, portanto, esse convite. E esse convite, realmente, segundo Amar Monteiro, relata, nomeadamente no livro que o doutor Sérgio Chichava citou, portanto, o livro da Almedina, a longa entrevista que ele deu ao Abdulkarim Vakil, filho, só não se concretiza porque Amar Monteiro, como, enfim, um homem que tem uma ética bastante, digamos, oleada relativamente às instituições, à lealdade para com as instituições, etc. Então, apesar de já há muito tempo estar afastado dos serviços de informação, resolve telefonar ao general Pedro Cardoso, que na altura, portanto, lidera os serviços de informação portugueses, militares, para lhe dar conta do convite que foi feito. E ele está convencido que foi o general Pedro Cardoso que travou, por isso, simplesmente, esta iniciativa. Aliás, ele cortou relações com o general Pedro Cardoso depois disto. Mas seja como for, eu acho que é um episódio delicioso para se perceber estas continuidades do colonial no pós-colonial. Quer dizer, portanto, ir-se convidar, portanto, um antigo operacional dos serviços coloniais, dos serviços de informação, para, de algum modo, tentar-se perceber uma realidade que estava a escapar às autoridades de Moçambique na altura, é bastante significativo, penso eu. Outra continuidade, que eu também refiro no final do artigo, tem que ver com as grandes associações islâmicas que se constituíram em Moçambique nos anos 80. Em 1980 constitui-se a primeira grande associação, e agora não me lembro exatamente do nome, peço desculpa, mas que é uma associação essencialmente liderada por wahhabitas, ou seja, uma associação que é promovida pelo poder da Frelimo, e o que é curioso aqui, nas continuidades do colonial ou pós-colonial, é que a Frelimo, de algum modo, nessa altura, inverte, digamos, o tipo de relacionamento que os portugueses tinham procurado fazer, portanto, os portugueses tinham tentado marginalizar
os Oaobitas relativamente às confrarias do Norte e os, digamos, o poder da Frelimo vai fazer o contrário. A seguir, em 1984, se não estou em erro, cria-se uma associação precisamente de ligada às confrarias do Norte, uma associação contra aquela que de algum modo tinha sido constituída. O que quer dizer, pelo menos nessa altura, havia ainda, digamos, prolongamentos, ramificações desta história que eu estive a contar-vos e que penetram, pelo menos, uma parte da história pós-colonial de Moçambique. Bom, eu não vou dizer mais nada, já cedi bastante o tempo, penso eu, vocês foram muito tolerantes e, portanto, pronto, vou aqui interromper o compartilhamento e pronto, e vou, portanto, dar a palavra, nomeadamente, à doutora Patrícia Santos. Professor Mário Machaqueiro, em nome de toda a organização, né, do Bruné, do professor do IESE, em meu próprio nome, agradecer por uma exposição tão profunda, tão articulada, que nos traz contextos muito, muito, muito diferenciados, que constroem uma reflexão sobre uma região que não é só uma região diferenciada na administração colonial portuguesa, pela história das diversas comunidades islâmicas que ali existem, mas uma região que, num olhar de longa duração, a gente pode dizer que é praticamente incontrolável, né? Dentro dos limites conhecidos e clássicos, que se pode imaginar clássicos, né? De um Estado nacional. É uma região que tem uma sobreposição de pertenças a outros espaços religiosos e políticos, que vai coexistir com a administração colonial portuguesa, que vai coexistir com Moçambique pós-colonialismo, né? E que nos convida à reflexão a todo instante, né? O senhor fez um levantamento muito cuidado, muito rico nas fontes, das mais variadas fontes, relatórios, jornais, né? O senhor nos trouxe aí um riquíssimo mosaico, né, de interações dessas confrarias, dessas diferenciações que os portugueses constroem, de chamado Islã negro africano e o Islã estrangeiro. Na verdade, os portugueses participando aí de uma rede de compreensão ocidental de que o Islã pode ou não pode ser uma experiência da África, na medida que lida com correntes que vêm de outros continentes, que vêm de outras sociedades e experiências. Lembrando que essas observações que o senhor faz, também a gente pode encontrar na documentação britânica relacionada a outros espaços de África, ao Egito, ao Sudão, né? De que essa população muçulmana se negocia, se aproxima, mas ela tem uma autonomia. E essa autonomia vai ser sempre um grande desafio de querer se estabelecer em enquadramentos, né? Essa administração colonial que tem encontros através dessas figuras consulares. Eu achei muito interessante o senhor nos trazer essa informação, né? Essa troca consular, que ajuda também a informar as autoridades portuguesas de problemas que outros administradores coloniais, nomeadamente os franceses e os britânicos, também atravessarem a África, né? Então, esse olhar que é alimentado por uma fala, né, mais amplificada dessas diferentes metrópoles coloniais, sobre o que que são esses muçulmanos, os chamados de dentro e de fora. E um desconhecimento muito grande, né, dessas circulações, dessas vinculações históricas desse Islã do norte de Moçambique com outros espaços, e dessas lideranças que também elas conversam com os portugueses, conversam com as antigas lideranças ligadas ao Sultão de Zanzibar, conversam com outras correntes muçulmanas através da língua Swahili, né, eles conseguem chegar até a região mais da África do Norte, eles têm notícia do que está acontecendo na Argélia, eles têm notícia do Benguela, eles têm notícia do Nasser. Então, quer dizer, é um Islã muito multifacetado, né? E assim, você tem os chamados especialistas que partem de enquadramentos, e aí eles trabalham muito com a ideia de aproximação, de similitude, né? Então, no início, eu trato as madrasas, as mesquitas, como se fossem escolas, né? Porque tem a figura do Mudaris, né? Do Mudaris, né? Do Mar. Então, se tem o um professor que ensina, então é escola. Não, mas não é escola.
É templo, não, mas não é templo, é sinagoga. Então, o tempo todo a busca, né, dessas nomenclaturas que já existiam nesse chamado universo intelectual colonial partilhado, que isso, na sua apresentação, achei digno de nota. Como que essas autoridades estão conversando sobre essas outras experiências, né? O medo de surgir um Benbela, né? O medo de surgir um novo Nasser, o medo de surgir lideranças que são absolutamente incontroláveis, né? E a gente percebe, né, o grande desafio do estudo do Islã moçambicano, né? Justamente porque é uma realidade super ampla. E o senhor nos presenteou com tantas referências, tanto das autoridades coloniais, da igreja, me apresentou uma visão do Manuel Vieira Pinto um pouco diferente do que eu conhecia, porque quando eu fui a Nampula em 2012, mas que faz todo sentido nessa primeira fase do Manuel Vieira Pinto, né? Porque a gente precisa perceber que a guerra colonial, ela vai ser um grande demarcador de reorganização de posições e de compreensão da realidade. Quando ela se estabelece, quando os portugueses percebem que realmente não vão ganhar a guerra, essas autoridades se reorganizam. Eu não vou falar muito, porque eu acho que a grande riqueza é o nosso público poder conversar com o senhor, poder interpelar, mas o que eu quero agradecer muitíssimo é a sua erudição, o seu grande cuidado, o seu percorreu. As grandes referências que estudam o Islã nessa região, o senhor cita essas pessoas, né, nessa pesquisa, algumas delas estão aqui lhe assistindo, né, aqui nesse webinar, né, a gente vai ter o prazer, né, de, se Deus quiser, ouvi-las, né, inshallah, né, deles também fazerem algumas questões. E abro agora, passo ao professor Sérgio Chava para moderar esse debate, né, dos do nosso público. Muito obrigada.